Boa noite, meu povo abençoado. Olha aí, ó. O marido tá fazendo o quê? Sendo o churrasqueiro. Churrasqueiro. O que é isso aí, amor? Mostra aqui pro pessoal. Assando queijo na colher. Assando queijo na colher. Vocês já comeram queijo assim? Olha lá, ó, na brasa. Queijo na... Deixa eu mostrar de pertinho aí. Queijo na brasa, ó. Olha o queijo aí. Nem sei se tá dando pra ver Só direito. um pedacinho, mas é só pra experimentar. É, né? eu já comi o meu, tá muito bom, viu? Mas eu quero mostrar pra vocês como que tá bom aqui na nossa roça aqui. Nossa rocinha querida, nosso recanto da paz, ó. Novidade, né, Morgan? É. Olha lá, ó, ele pegando o queijo dele, ó. Tá quente. Tá quente, tá quente. É gostoso demais, gente. Queijo na brasa, vocês já comeram? Esse aí é o queijo Minas. Aí ele tá assando assim. Nossa fogueirinha. Olha o que eu vou mostrar pra vocês, ó. Que benção. É luz na roça, gente. Pensa no tanto que nós tá feliz. Agora multiplica por 1000, viu? Olha como que tá bom aqui, ó. Luz pra cá, luz pra ali. Ó. Olha o tanto que tá bom. Esse lugar todo iluminado. Que bênção. Isso é uma bênção, gente, ó. Olha aí, ó. Luz aqui. Tô fazendo um arrozinho. Ó, o arrozinho tá quase bom aí, ó. Pra comer com churrasco, né? Vocês viram nosso churrasco lá, né? Que bênção! Que bênção! Olha, pra vocês verem. Como que a gente não glorifica a Deus por uma bênção tão maravilhosa dessa? Que maravilha! E o marido tá lá. Tá bom o queijo. Tá bom o queijo, amor? O meu tava muito bom. Acabou, faltou mais. Acabou? Já acabou, gente. Enquanto eu fui lá dentro, ele comeu o queijo. Já tava muito bom, né, amor? O meu também tava muito bom. E o churrasco, como é que tá? Olha o nosso churrasco aí, ó. O que vai ser, ó. Tá vendo? Glória a Deus, né, gente? Glória a Deus. Muito feliz, né? Nossa energia chegou. É verdade, viu? Agora dá pra gente ficar mais tranquilo aqui, né, amor? É. Com energia é outra coisa. Nós né? Dá estamos outra tão felizes, diferença. gente. Vocês não têm Então, noção. igual o menino quando ganha um brinquedo. É igualzinho. É uma benção. E vocês estão felizes por nós também, gente? Conta aí pra nós nos comentários se vocês ficou felizes. Porque nós estamos radiantes aqui, viu? Na roça. Viemos receber nossa luz aí, ó. Um churrasco. Glória a Deus, né? Depois de muitos anos, né, sem a energia, É. ela chegou, graças a Deus. Graças a Deus, nós estamos muito felizes. Aí nós vamos dormir aqui hoje com essas luzes aí, graças a Deus que chegou. E é isso, né? Gratidão a Deus sempre. Verdade. Quem gosta de um churrasquinho aí na roça? Churrasco na brasa. É. Bom dia, meu povo abençoado. Olha onde nós amanhecemos aqui, ó. Na nossa chácara. Graças a Deus. Uma noite maravilhosa. Olha que solzinho mais bom. O marido tá ali, ó. Ai, só curtindo, né, amor? É bom demais, gente. Amanhecer aqui é maravilhoso. Ó, 360 graus aí pra vocês. Beija-flor. Oh, beija-flor. Mas é lindo, viu? Bora ficar mais um dia aqui, né? É isso, gente. Que delícia de lugar. Graças a Deus, tá trabalhando, né? Aí eu vou, sabe,
Agora, que às vezes tem hora que esse negócio incomoda, né, irmão? Ela não fez a cirurgia ainda não? Ainda não. Não, esse que tem que fazer a quimioterapia para diminuir o tumor, vou fazer. Tá. Né? Mas vai dar certo, em nome de Ai, não, Jesus. Jesus. Moça. Mas aqui é bom passar a noite aqui. Pois é, irmão, eu fico assim pensando. Você tem que dormir, Como você é que vê, amanhecer? Como É bom demais, viu, Preta? Aí eu então, ô maninha, olha, às vezes a gente tem que dormir cedo, mas eu acho que eu levantava cedo. Por viver o tempo, não sei. E ontem que nós não conseguimos dormir cedo por causa da luz, não. Acho que nós estávamos igual os... A emoção, né? Foi? Eu tinha aquele costume de dormir. Gente, nós tomamos café. E eu tava ali curtindo um pouquinho, olha. Como é que tá lindo ali. Os coqueirinhos. Tá tão bonitinho, gente, esses coqueiros, ó. Tirou as coisas que tava aqui, né? Aí dá pra ver eles mais aí. Agora eu preciso fazer mais coisa, né, gente? Vou arrumar as ração aqui das galinhas. Ó, tem aquelas vasilhas ali pra me lavar também. Mas eu vou arrumar as ração das galinhas aqui, preparar ela. Porque nós temos que ir lá daqui a pouquinho, né? Cuidar delas. Tem que tirar essa blusa de frio. Tá fazendo frio. Mas eu vou ter que tirar ela. Vestir outra blusa mais... Aí de usar no sol, né? Aquela blusinha minha. Gente, eu tô até precisando fazer outras daquela, viu? Vocês estão vendo nós só com elas aí. O Mo fala assim... daqui uns dias o povo vai falar aí. Por que nós não tiramos essas roupas mais? É porque elas que é boa de ficar no sol, né, gente? Eu tô precisando fazer outras. Mas eu não tô tendo tempo de ir lá no centro comprar o tecido, que é eu mesmo que faço. Eu vou lá comprar um tecido qualquer dia desses aí pra fazer mais, que nós estamos precisando, viu? Pelo menos mais uma, né? Vou arrumar aí alguma coisa, mostrar pra vocês hoje o nosso dia. Espero que vocês gostem aí do dia nosso aí, tá bom? E é isso, né? Tem muita gente aí chegando no nosso canal. Se você chegou e ficou à vontade, gostou, deixa o seu joinha aí pra nós, tá bom? Se não é inscrito e tá assistindo esse vídeo, se inscreva no nosso canal. Você gosta aí de conteúdo de roça, né? Que a gente posta sempre aqui coisas de roça, né? Colheita, principalmente, a gente posta muita coisa de colheita aqui. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva aí no nosso canal, tá bom? Tem vídeo novo toda semana aqui pra vocês, 2 vezes na semana, né? Eu tô postando vídeo novo aí. Então, é isso, né? Vamos embora lá fazer muita coisa. Eu ainda tô querendo que eu coloque aquela caixa ali, aqui perto, ó. Colocar aquela caixa perto aqui da onde eu arrumo cozinha. Aqui da casa, né? Que não tem. E é isso, gente. Bora lá. Olha a bagunça que tá aqui pra me arrumar, ó. Uma bagunça. Aqui também. Tá uma bagunça, mas a mulher, né? A mulher sabe, arruma rápido, só que não, né? Às vezes demora um pouquinho, mas é isso. Bora lá. A vasilha tá aí dentro. Vai misturar as rações. Mo acordou, já molhou todas as plantas, gente. Já voltou. Gente, paz do Senhor Jesus a todos, todo mundo bem, né? Espero que estejam todos bem. E mais um dia aqui, né? A nossa lida diária aqui.
cuidando das plantas, cuidando das galinhas, né? Capinando, fazendo de tudo um pouquinho. Esse serviço de roça não acaba não, gente. É verdade, viu? E agora mais feliz, né, amor? Com luz aqui. Está mais alegre, mais feliz, né? Graças a Deus. Aí, ó, as galinhas agradecem, né? A gente mistura a canjiquinha, né? Com a ração. Bora cuidar das belas, né, gente? Ou já vai com o carrinho, ó. Tem milho, tem ração. Só que lá tem ração ainda pra elas. Nós estamos vindo hoje, nós dormimos aqui. Mas nós estamos vindo só hoje, ó. Tanto de ração. Tem milho aí pra elas. Ela já tá olhando lá do buraquinho. Cadê nós? Cadê? Ele tá indo pegar a mamão pra jogar pras galinhas. Isso aí não tá bom, não? Deixa um desse aí pra nós experimentar. Tá queimado? Deixa eu ver. Ah, tá. Não. Dá pras galinhas. Tem mais aqui. Ali no chão tá caído um ramo. Lá tem uma preta, se lá tiver separado pra nós. Uhum. Os matos já tem que tirar. Tem mesmo os... Tá furando elas. Ó os chinhém, tá furando elas, ó. Tanto de chinhém, gente. Meu Deus. Mais gosta, gente, ó, de uma folha. Aqui. Ó, gente, as belas estão todas aí, ó, bonitonas. Nós arrumamos tudo aí, já colocou água, lavei tudo. Tá tudo certo. Peguei ovos, deu 12 ovos hoje. Foi pouco, né? Mas aqueles aqui, ó. Coloquei no balde e esqueci minha cestinha lá em casa. Tem que trazer ela, que é boa é na cestinha, né, amor? Vou estar improvisando um arame aqui, ó, gente. Improvisando não. Fazendo um ajeito aqui no arame pra colocar aqui que o outro quebrou. Ai, mas é isso, belas. Nós vamos fechar vocês aí, viu? Vocês se comportam, por favor. Tem muita ração aí pra vocês, viu? Eu espero que vocês se comportem, comem direitinho, engorda bastante e bota muito ovo, viu? Tá bom? Então tá bom. Ó como é que essa aí tá gorda, gente. Ó, mas tá gorda. Agora vamos, né, gente? Que tem muita coisa pra fazer aqui nessa roça. Pra vocês aí que gostam de roça, quer comprar uma roça pra vocês, uma chácara, um sítio, alguma coisa, tem que gostar de trabalhar, né, amor? E mais os ovos tá aqui. Pega aquele outro balde. Ah, tá. Trabalho que não falta, né? É. Tem que gostar muito de trabalhar. Ou então, gostar, não sei se é gostar, ter coragem, né? As maracujinas aí, ó, gente. É muito gostoso essas maracujinas, né, amor?
gosto mais da polpa do que do suco. Eu... Não me agradou muito não. Né? Cuidado aí. Elas é muito docinha. Tá cheio de chinhento lá, ele espantando os chinhentos dele. Esse tá começando a comer a casquinha dela. Aí solta ali, ó. É, já comeu tudo aquilo. Hã? É. Pode ser que sabe. Viu? Depois eu pego. Ou tem um cacho de banana? Pois é. Tem que colher o cacho de banana então. Aí, gente, vou estar acertando aí pra colocar a caixa d'água aqui, ó. Pra ficar mais perto aqui pra mim lavar vasilha. Mais perto do barraco também. Tem que ter uma mais perto, né, amor? É. Tava longe, né? As outras. Tava. Ficar pegando a água assim é ruim, fica longe, né? Uhum. A gente arrumou outra caixa, né? E vamos montar ela aqui, próximo aqui, né? É, o bom é que ela tem tampa, né? Aí fica a água sempre mais limpinha. As caixas que não tem tampa, a gente costuma colocar umas piabinhas dentro, pra não dar doença, né? Como é que fala? Mosquitinho da dengue, né, amor? É. Porque os peixinhos dentro, eles não deixam dar ovos de mosquito da dengue, nem nada. Mas as que é fechadinha aí não tem problema. A água fica mais limpinha quando é fechada. Só que tem que ter dos dois, né, amor? Os passarinhos vêm tomar água. É mais bonitinho quando eles vêm.